o câncer mais comum de todos os tipos de câncer. Esse é o assunto de hoje do Saúde em Seu Lar. Quais são esses tipos? Será que pode ocorrer câncer, por exemplo, na unha, no couro cabeludo? Não perca, porque o programa está muito interessante, muito informativo, e eu tenho certeza que muitas coisas que serão ditas aqui hoje, vocês não sabem. A importância do protetor solar, qual tipo de protetor solar ideal, tudo isso vamos discutir hoje aqui. Não saia daí que eu volto em um minutinho aqui com o Dr. Moacir Nava. Estamos aqui de volta no Saúde em Seu Lar. Tenho o prazer de receber aqui meu grande amigo, grande dermatologista, Dr. Moacir Nabo, que vai conversar conosco sobre o câncer de pele. Boa tarde, Moacir. Bem-vindo, né? Faz um tempo que você não vem. Bem-vindo. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. É sempre um prazer enorme estar aqui e uma esperança que esse programa leva para as pessoas novas informações sobre o câncer de pele, que realmente hoje é um assunto atual. Nós temos agora em dezembro, é o mês laranja, justamente para despertar nas pessoas a necessidade de procurar seu dermatologista para tratar o câncer de pele, que é hoje o câncer que maior atinge as pessoas em todo o mundo. Tá. É o câncer mais comum, o mais comum de todos os tipos de câncer, tanto no homem quanto na mulher, não é, Macedo? Perfeito. Então, por que essa estatística tão brutal. Assim, brutal, vamos dizer assim? É. Então, porque o câncer de pele tem vários tipos de câncer de pele, tá? Certo. Então, tem um câncer de pele que é o mais habitual, que é o mais comum, que é o carcinoma basocelular. Esse câncer de pele é o câncer mais comum que existe. Esse câncer aparece em pessoas que têm já uma certa predisposição a esse tipo de câncer. Por exemplo, pessoas de pele clara, pessoas que se expõem ao sol em demasia, não faz proteção solar. E também, junto a isso, o fator genético. Uhum. Hoje, a nossa Sociedade Brasileira de Dermatologia tem focado sobre esse ponto importante, que é se você já tem na sua família alguma pessoa que já teve câncer de pele, você tem que ficar muito atento. Porque nós falamos o seguinte, Regina, infelizmente, veja bem o que eu vou falar, infelizmente, o câncer de pele não dói. E eu gostaria, aliás, nós, dermatologistas, gostaríamos que ele doesse muito. Mas como assim? Porque se doesse, a pessoa iria procurar antes. Então, uma ferida, um machucado que não está cicatrizando, que não está, está sangrando às vezes, ou está coçando, que antes não tinha nada. Ele começa a coçar uma lesão de pele, começa a aumentar de tamanho, essa lesão começa a mudar de cor, tá? São sintomas importantes que alguma coisa não está bem. Outra coisa importante, eu quero alertar quem está ouvindo o programa, se uma lesão de pele, uma ferida, uma machucada que você teve, e não cicatriza durante 30, 40 dias, alguma coisa errada está acontecendo. Por exemplo, Márcio, nós sabemos que a pessoa que tem o diabetes tem uma dificuldade de cicatrização. Eu acho que isso aí até pode confundir um pouco, né? Mas aí, Regina, quando é em extremidade, tá? Sim. No diabético, mesmo uma lesão diabética no rosto, no braço, no tórax, ela vai cicatrizar em tempo de mais ou menos 30, 40, 60 dias. O diabético, a preocupação é quando é lesão em extremidade, certo, por causa da má circulação que existe. Mas voltando a esse ponto do câncer de pele, que hoje a incidência, além de ser muito grande o câncer de pele, é uma coisa que leva as pessoas ao seguinte, qual o comentário? Pô, puxa vida, doutor, mas comigo aconteceu isso? A gente pensa que comigo não vai acontecer, e vai acontecer. Uhum. Tá? Nós somos iguais a todo mundo, então todo mundo vai ter propensão a ter o câncer de pele. Então, voltando àquele assunto anterior, que se você tem na sua família alguém que já teve câncer de pele, você tem que ficar atento realmente, tá? Porque realmente a incidência genética, o fator genético, é um fator que é importante no desenvolvimento e no aparecimento de lesões cancerosas. Aí eu queria te perguntar, Marcia, eu tenho certeza que as pessoas que estão aí nos dando prazer de nos assistir,
é dizer o seguinte, as pintas, né, os chamados nevos, eu acho que isso é importante. Nem toda pinta pode, vamos dizer, virar, né? Exatamente. Pode acontecer de se tornar aí uma lesão cancerígena, vamos dizer assim. Que aí nós já estamos falando de outro câncer, que é o melanoma, que você deve falar daqui a pouquinho. Como é que nós sabemos que a pinta X ou pinta Y, tem pessoas que são extremamente, tem muitos nevos. Eu queria que você desse uma dica disso, porque é importante. Bom, em relação às pintas, o ponto crucial, principal, é se essa pinta está localizada em área de atrito. Por exemplo? Tá? Nos genitais, nas mãos, nos pés, tá? Nos lábios. Então, áreas de atrito, região perianal, tá? Pênis vaginal, peniana no homem, no pênis do homem. Então, se uma pinta está localizada em área de atrito, essa pinta você tem que estar sempre atento a ela. Não precisa retirar assim de início. Não precisa, mas se ela está em área de atrito, é uma área que você tem, você fica machucado. Você faz uma injúria na pinta o tempo todo. Por exemplo, uma pinta em homem, em região de barba, tá? Sim. É uma região muito importante que ao fazer a barba, ele vai fazer a agressão nessa pinta. E esse estímulo que aquela pinta necessita para se transformar num câncer de pele. Ah. Bom, então veja bem, tem muitas pintas que são assim, constantemente agredidas e elas não viram câncer de pele. É. Tá? Mas por que isso aí? Porque existe, o que eu sempre falo, uma tendência, um fator, uma predisposição genética para isso aí. Tá. Tá? Então veja bem, aquela pinta que você tem com você desde o nascimento, que ela nunca te incomodou, de repente aquela pinta está mudando de cor, aumentou de tamanho, ela está coçando, está sangrando, alguma coisa realmente é um sinal de transformação de uma lesão benigna numa lesão maligna. Uhum. Além disso, outra coisa importante, além do trauma que eu falei em áreas de atrito, pintas localizadas em áreas que são muito expostas à luz solar. Lóbulo de orelha, por exemplo? Não, vamos dizer aqui um exemplo importante, Regina, que é muito comum na nossa região, pessoal da zona rural. É, tá? Eu ia te perguntar. Pessoal da zona rural é um pessoal que, quando muito, usa um boné, um chapéu, mas eles não usam protetor solar. Então, veja bem, a maior incidência de câncer de pele hoje é em pessoas da zona rural, em três lugares importantes: lábio, nariz e orelhas. Tá? Certo. Por isso que eu não gosto que as pessoas usam boné. Porque o boné não protege as orelhas. Tá? Sim. Eu sempre falo para os meus pacientes, usem sempre chapéu. Chapéu. Tá? Então, o pessoal da zona rural, por exemplo, câncer de lábio, é um câncer extremamente comum. Porque a pessoa começa a ter ressecamento no lábio, sangramento no lábio, e acha que aquilo é uma irritação. A partir daí, desenvolve alguma lesão no lábio, que é o câncer de pele. E como o câncer de pele não dói, veja bem, a pessoa vai deixando. Lá vai comendo, vai corroendo a pele, até que a pessoa te procurar. Quando que a pessoa te procura? Quando está sangrando, ou começa a falar assim, pô, doutor, eu vou comer, sangra, sai sangue, está irritado, às vezes fica me incomodando. Então ele te procura. Ô, Márcio, isso que você está aqui até colocando muito bem, é em relação ao vaso celular? Então, no lábio, o câncer de maior incidência no lábio é o espino celular. Que é um outro tipo. É um câncer mais agressivo do que o vaso celular. O vaso celular é um tumor, assim, é um câncer benigno. Você vai tratar e vai curar o paciente. Podemos dizer que ele é mais bonzinho, né? Mais bonzinho, exatamente. Tá. Tem um vaso celular chamado esclerodermiforme. Esse é um vaso celular mais agressivo. Ele cresce espraiando na pele, como se fosse um polvo. Certo. Ele vai espraiando, tá? Quando o vaso celular é uma lesão nodular, é apenas um nódulo, é facilmente tratável. Agora, veja bem, quem está escutando, toda lesão de pele que você tem uma suspeita de carcinoma, de câncer de pele, primeira conduta, você vai só fazer a retirada da lesão, tendo certeza que é a lesão realmente. Então, qual a conduta? Nós tiramos muitas vezes um pedacinho de pele, que é chamado biópsia de pele. Esse pedacinho de pele é mandado para o exame anatomopatológico, para o laboratório.
e vai vir um relatório dizendo que câncer ou que lesão que ele tem ali. A partir daí, você tem a conduta cirúrgica. A conduta cirúrgica é fundamental o quê? Primeira coisa, curar o paciente. Segunda coisa importante, quando você faz a retirada de uma lesão cancerosa de pele, você tem que dar margem de segurança. Uhum. Sempre a gente opera além da lesão, além do limite daquele tumor. Porque a margem de segurança vai me dar certeza que a lesão foi totalmente eliminada. Certo. E como que você faz a margem de segurança? Você faz a margem de segurança tanto em lateralidade como em profundidade. Tá? Se você deixar alguma célula, você vai desenvolver todo o tumor. Então você tem que reoperar o paciente. Certo. Mas se nós vamos ter que ir para um intervalinho rápido e já voltamos aqui com esse assunto muito importante que nós vamos falar aí no segundo bloco sobre o melanoma, que é o maligno dos malignos, né? E depois, é claro, né, da prevenção. O que nós podemos fazer para prevenir essa doença que não é grave como outro câncer qualquer. Inclusive, melanoma é o pior dos cânceres, né? E o Dr. Márcio vai explicar por quê. Não deixe de assistir todo sábado, 1h15, aqui pela TV Alterosa, simultaneamente no Facebook, simultaneamente no canal do YouTube, doutora Regina Cioffi, ou Saúde em Seu Lar. O que nós queremos é fazer a diferença na sua vida. Voltamos em um minutinho. Estamos de volta com Saúde em Seu Lar. Estou aqui com o Dr. Moacir Nabo. Moacir, você falou do pavilhão auricular, do nariz, do lábio e o couro cabeludo. Também podemos ter... Ah, eu queria te perguntar também, interessante, na unha, se podemos ter câncer na unha. Na unha é o melanoma, Regina, é o mais comum. É o mais comum. Vamos falar daqui a pouco sobre tá, ele. Tá, então, o couro cabeludo. Então, em relação ao couro cabeludo, é o seguinte, o cabelo... Qual que é a função do cabelo? Além da função estética, logicamente... Da beleza. O cabelo, da beleza. O cabelo ele é uma proteção para a pele do couro cabeludo. Uhum. A pele do couro cabeludo ela não foi feita para tomar sol. Não foi feita para receber claridade ou radiação ultravioleta. Coitado dos calvos, porque né? O cabelo tem essa proteção. Então, as pessoas calvas, que não têm cabelo, que perde o cabelo, começa a ter essa pele que fica exposta à luz solar, começa a ser agredida todos os dias. E as pessoas esquecem de passar filtro no couro cabeludo. Tá? Não passam. Tá? Quando muito, usam chapéu. Então, a incidência do câncer de pele no couro cabeludo é extremamente importante, porque o couro cabeludo ele é muito vascularizado, é muito irrigado. Então, o câncer de pele no couro cabeludo é altamente agressivo. Ele vai invadindo mesmo, por causa que a vascularização, a alimentação desse câncer é muito grande, por causa da trama vascular. E outra coisa importante, a pele do couro cabeludo é uma pele mais fina, mais sensível. Sim. Então, a célula cancerosa tem um poder de invasão muito grande nessa região. Que coisa, não. Então, a gente faz muitas cirurgias de câncer de pele em couro cabeludo. E como o couro cabeludo não tem uma elasticidade, como a pele do rosto, do braço, você tem dificuldade em fechar esse tumor. Porque tem que tirar a lesão. Você retira o tumor, você tem dificuldade em fechar, porque a pele não tem elasticidade. Então, nessas regiões, nós optamos muitas vezes para fazer um enxerto de pele. Tira de um local. Tira do local e enxertamos o couro cabeludo, porque aquela região não tem elasticidade. Então, veja bem, as pessoas calvas, que tem essa aspereza no couro cabeludo, começa a ter uma pele assim mais áspera e mais avermelhada, é um sintoma importante que tem que ficar atento para o aparecimento do câncer de pele a nível do couro cabeludo. Tá? É uma boa dica aí, né, gente? Uma boa dica aí para os calvos. Dica. Bela dica. Em relação, Regina, que você falou, voltando aqui, sim, não vou te cortar, as unhas, tá? A unha, existe na unha, nós temos pigmento na unha, nós temos melanina na unha, tá? Então, a pessoa desenvolve uma linha na unha, uma linha escura nas unhas, chamada melanoníquia. Essa melanoníquia é uma linha que começa na matriz da unha e vai até a parte distal da unha. Essa melanoníquia é um sintoma inicial que alguma coisa não vai bem. Daí porque a preocupação de melanoma maligno em unhas é muito importante.
Tanto a unha da mão quanto dos pés. Tanto da mão como dos pés, tá? E essa melanonique é uma linha realmente enegrecida, escura, que começa aqui na matriz da unha e vai por toda a unha. Como ela é assintomática, a pessoa não sente dor, ela acha, não, tem uma pinta aqui, uma mancha aqui, é estético, está aqui há muitos anos, a pessoa não liga, não dá importância. E realmente a incidência de melanoma maligno em unha, não é unha, em extremidades. Do dedo, logicamente a unha, é muito importante hoje. Maci, falando do melanoma, e se você disse, eu disse aqui que é o maligno dos malignos, o melanoma ele atinge mais que regiões? E ele tem a ver mais com os nervos? Então, o melanoma não tem uma região em si que ele atinge, sabe, Regina? Mas não. O melanoma é um câncer tão assim ruim, porque o melanoma atinge principalmente jovens, tá? É muito grande a incidência de melanoma em jovens, tá? Então eu falo que é um câncer, além de ser um câncer maligno, é um câncer ingrato, tá? Porque eu já tive que perder várias pacientes jovens com melanoma, porque ele tem uma incidência grande em pessoas jovens, ao contrário dos do carcinoma celular e do espinho celular, que acomete pessoas mais idosas. Agora, o que é o melanoma? O melanoma é uma pinta extremamente escura, enegrecida. Quando o paciente chega na clínica e eu olho aquela pinta e eu desconfio de alguma coisa, tem um aparelho chamado dermatoscópio. Esse Sim. aparelhinho é realmente fantástico. Quando eu coloco o dermatoscópio em cima da pinta, que eu tenho a suspeita de ser um melanoma, eu, na hora eu tenho ideia se aquela lesão é ou não um melanoma. Tá? Dá para você ter uma boa orientação. Uma boa orientação. Porque o dermatoscópio me orienta muito. Eu já coloquei o aparelho, já olhei, eu já sei se é ou não. Tá. Bom, o que você faz? Na suspeita de ser um melanoma, você tem que fazer uma biópsia para comprovar. Só que em melanoma não se faz biópsia tirando um pedacinho da lesão. Tem que tirar tudo? Tem que tirar a lesão, tem que ser incisional. Você tira toda a pinta, tá? Para você já faz uma margem de segurança. Quando você manda o exame para o laboratório de anatomia patológica, o melanoma é graduado em vários estágios. Tem o grau 1 até o grau 5. Sim. O prognóstico do melanoma, grau 1 até o grau 3, é muito bom o prognóstico. É muito bom. É como se tivesse, vamos dizer, localizado ali. É muito bom, não é excelente. É bom, porque melanoma é melanoma. Certo. Tá? Não dá para brincar com melanoma. É bom. Quando o melanoma é grau 4 e 5, realmente é aí muito... já podemos dizer que já tem metástase. Já tem metástase. E quais são os órgãos mais atingidos pela metástase do melanoma? Bom, até nisso o melanoma é ingrato. Por quê? Tá? Porque ele não tem um... Ele é traiçoeiro, órgão, né? Ele é traiçoeiro. A célula cancerosa, ela vai... Então hoje, fígado, tá? Fígado, pulmão e cérebro. São os locais de maior eleição de melanoma. Pois é, osso, a parte óssea e outros órgãos. Mas ele é tão terrível, Regina, porque ele cai na corrente sanguínea, ele vai se alojar num órgão e vai desenvolver rapidamente. Então ele dá metástase com muita frequência e metástase altamente agressivas, tá? Então é um... O tratamento é químio também, nesse caso? Olha, hoje existem várias terapêuticas para tentar segurar o melanoma. Mas eu nada até agora... Quando é grau 4, 5, Regina, realmente já a invasão é total. Podemos dizer que o prognóstico é fechado. É fechado, tá? Sim. Sem dúvida. Mas quando o grau, por exemplo, é um grau 2, 3, realmente o tratamento é muito bom, com eficácia, mas só que esse paciente de melanoma, você tem que acompanhá-los durante muitos anos, tá? Sempre está atento, sempre observando que pode aparecer alguma outra coisa em outro local. Bom, mas eu acho que... E também o melanoma, assim como o baso celular, o espinho celular, não dói, né? Não dói. Tá. Mas então, eu acho que o teu programa, Regina, como sempre, que é... Eu adoro vir aqui, né, Regina? Eu sei, obrigada. Eu gosto, não só pelo programa, por causa de você também, né, Regina? Porque é uma amizade, eu adoro. Sabe por que é importante isso? Olha, quem está me ouvindo, eu falo o seguinte... As pessoas têm que saber o que acontece, tá? As pessoas têm que se inteirar. Porque tem uma coisa que comigo não acontece. E acontece. Só acontece com o vizinho, né? Com a pessoa. Meu amigo teve câncer, a minha avó, assim, mas eu não tenho. Não, mentira. Então é importante quem está ouvindo isso aqui, é
a pessoa se orienta e sabe, puxa vida, eu sou um ser humano como qualquer pessoa. Tá. E eu sou susceptível a ter doença de pele também, entendeu? A ter câncer também. Moacir, nós estamos no finalzinho do programa, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a questão da importância do protetor solar e qual é o filtro, vamos dizer, a partir de que, né, graduação desse filtro é o ideal? Porque assim, se você, nós sabemos que filtro 60, 70, é muito complicado as pessoas comprarem pelo custo, você sabe disso. Então eu queria que você rapidamente falasse, porque nós estamos aí no finalzinho do programa. Um país tropical como o nosso, Regina, o certo seria a conduta, uma conduta assim, social e respeitosa ao ser humano, o governo dar o filtro solar gratuitamente para a população. Sim. Nós somos um país tropical, sim, que tem uma incidência de radiação ultravioleta muito grande. Tá? É. Então as pessoas têm que sempre ter atento ao seguinte, se eu tenho pele oleosa, eu tenho que usar um filtro solar seco. Seco. Se eu tenho pele seca, eu tenho que usar um filtro solar oleoso, tá? Certo. Em relação ao fator de proteção, uma proteção, um filtro solar fator 30 é o ideal, tá? Tá? Não existe filtro solar que protege uma pele 100%. Então, um fator, por exemplo, 30 protege a pele 92%. Um fator 60 vai proteger 93%, um pouquinho a mais. Então, muitas vezes, essa diferença de preço não vale a pena. Uhum. Tá? Que um filtro solar, por exemplo, custaria R$50,00 de fator 30, o fator 60 vai custar 100, o dobro. Exatamente. Tá? Então, o importante é o que? A pessoa usar um filtro solar e ter uma orientação do seu dermatologista. Tá? Qual é o ideal? É o ideal. Então, manter o teu... E outra coisa que as pessoas esquecem, que é muito importante, é que mesmo dentro de casa, você tem que usar filtro solar. Porque a claridade é sol, é radiação. Por exemplo, do tipo de lâmpada? Não, nós estamos sentados aqui agora. Você sentado, nós estamos sentados aqui. E eu estou recebendo radiação artificial. A lâmpada, a luz aqui é radiação artificial. Então eu teria que estar usando, mesmo aqui sentado agora, usando filtro solar. E nublado, tempo nublado também. Mesma coisa. Mesma coisa. O pessoal vai à praia e fala, ah, doutor, eu fui à praia... Eu não usei filtro solar porque estava nublado o tempo, não precisa usar filtro solar. Ao contrário, você tem que usar filtro solar, porque a claridade é radiação ultravioleta e você precisa proteger a sua pele. Bom, mas eu acho que nosso tempo se esgotou, mas eu tenho certeza que foi um programa extremamente informativo, né? de pontos muito interessantes, como a questão da unha, como a questão do couro cabeludo. Eu gostaria muito de agradecer a sua presença. Teremos aí outras oportunidades para estar conversando sobre outras patologias em relação à pele, né, que é o maior órgão do nosso corpo, não é verdade? Muito obrigada, viu, Moacir? Parabéns aí pelo seu trabalho. Muito obrigado mais uma vez pelo convite. Regina, é sempre um prazer estar com você. Obrigada. Eu acho que você é uma pessoa que eu tenho orgulho de ser seu amigo. Obrigada. E você não, sempre é verdade. Eu não estou falando isso para te chamar, lisonjear nada. E outra coisa importante, a médica, a pessoa que você é, né, Regina? Obrigada, Moacir. A gente, como colega, né, a gente fala assim, puxa vida, coisa boa, eu sou amigo da Regina Cioff. Ah, obrigada, Moacir, meu carinho é o mesmo, viu? Muito obrigado por tudo, viu? A você quero agradecer pela audiência e convidá-lo para que na próxima semana sejam aqui conosco, se informando, porque as informações fazem diferença na sua saúde, fazem diferença na sua vida. Até a próxima semana, claro, se assim ele permitir. Até lá.